fatal aí? Não. Não, né? Não. Qual a participação desse carro aqui? Se eu fosse com esse veículo aqui, perda a direção. Aquela lá é a cabine então desse carro aqui? É a cabine do caminhão. Ah, já tem um veículo pequeno com 4 segundos. Bom, teria batido na traseira desse aqui. Já tem que ver o que está deixando. Os R2 pode passar. Chegou a pegar fogo? Chegou a pegar fogo? Não. As vítimas que estavam nesse carro foram encaminhadas ao posto. É, foram socorridos lá dentro? Foram, saíram da água e... Na hora da esquerda, agora já estava o seu mundo, o seu canal.